Bom dia, gente. Hoje é um outro dia. Eu vou compartilhar com vocês essa mesinha de café da manhã que eu tô amando fazer. E coloquei bastante coisinhas gostosas, gente, que eu tô numa vibe de toda hora querer comer uma coisa gostosa. Eu não sei vocês, mas me contem se vocês toda hora também querem ficar montando mesinha posta com uns detalhezinhos, com umas coisinhas apetitosas. E olha como é que ficou. E no decorrer do dia eu vou compartilhando com vocês as minhas comprinhas de Natal, a minha ceia. Depois eu até. Se der tempo, deixo para um próximo vídeo, já vou, como é que se fala? Colocando meus presentinhos que eu já comprei na árvore e vou ver se eu consigo mostrar hoje para vocês a minha árvore. Gente, então vamos nas minhas comprinhas. Vou mostrar a comprinha para vocês. Como eu tô querendo colocar esse gorrinho do Papai Noel nas cadeiras, eu só tinha dois, um desse de cetim e esse aqui de feltro. Aí eu fui e encontrei de feltro também para completar as outras cadeiras. Então, vou mostrar pra vocês. Comprei, foi na Tides, que foi o achadinho, né, que eu encontrei na Tides. Do lado, deixa eu ver, sentido ao lado do Mercadão, tá? Aí, quanto que estava? R$ 1 cada um. Aí eu trouxe cinco. Olha, um, dois, três, quatro, cinco. Só pra completar o meu joguinho, né, de cadeiras aqui. Só pra completar. Depois eu faço outro pra vocês completo de como é que vai ficar. Deixa eu jogar pra cá. Aí, passando. Isso aqui foi a cola quente que eu comprei pra poder colar um enfeite. Passando no pelo Beco do Siridó, minha filha também até comprou, mas o dela foi outro modelo. Tem três modelos, tá? Vou mostrar só o meu, que minha filha tá comprando também as coisas dela de Natal. Aí eu encontrei este porta-guardanapo aqui, gente, lindo. Dela vem duas pinhas e essa cerejinha aqui. E não vem essa folhinha. E tem outro só de cerejinha, tem outro só de pinha. Tava R$ 5 esse daqui. O maior, que é bem grandinho, tá R$ 5,50. Mas como eu não queria trazer ele grande, e eu acho também que meu dinheiro estava acabando, gente, eu não lembro agora. Eu acabei, porque foi a última loja que eu entrei, já tava até fechando. Eles fecham às 7. E, pra quem quer saber, o Beco do Siridó é indo em sentido ao antigo disco, Rainha, Sendas, ali, sabe? E vai pra Teciplax. Eu comprei 6 unidades. Então, as 6 unidades saiu por R$ 30, tá? Aqui, ó. O valor. Opa, tá dando pra focar. Eu comprei isso lá. Aí, na Requinte, gente, a Requinte tá com umas coisas lindas de Natal. Só que os precinhos vai de acordo com o bolso de cada um. Aí, eu achei isso daqui pra enfeitar a minha árvore de lateral, que eu vou ver se eu mostro pra vocês no próximo tour, pra botar esses, tipo um pendentezinho, né? Porque eles ficam assim, olha. Tá dando pra vocês verem? Ele fica assim, ou tem umas pessoas que colocam, arruma a árvore assim, né? Bota ele de cabecinha pra baixo. Eu tô com vontade de botar ele assim pra cima, porque ele deve ser o meu topo de árvore. Eu comprei só 2 unidades, cada unidade tava sendo por R$ 3. Acho que acabou daqui da Requinte. E deixa eu passar pra esse lado aqui, gente. Eita, porque esse aqui é o prato. Porque o que que aconteceu? Os meus pratos vermelhos. Epa, peraí, deixa eu dar pausa aqui. Pra quem é antigo, voltando aqui. Pra quem é antigo no canal, sabe que eu compro somente a unidade que eu vou utilizar. Não sei quando eu quero colocar a mesa mesmo pra vocês. Então, um ano aí eu comprei 4 pratos vermelhos. Como a família aumentou, né? Porque Givaldo, meu genro, agora existe. Futuramente eu devo ter uma nora, não sei, né? Eu tô profetizando. Aí eu comprei 2 pratos desse aqui. Quando eu fui, já tem um tempinho, ele também era assim. E tinha as mesmas cerejinhas aqui entre um e outro. Aí vem história, né, gente? Puxa a cadeira. Aí eu pedi antes, só que antes falou que a fila tava muito grande. Aí ele não comprou. Gente, acabou tão rápido, esgotou tão rápido, que quando eu fui comprar só tinha esse verde. Mas até que eu achei bom, assim. Comprei, sabe que ele comprou não tão empolgado como eu gostaria de comprar com vermelho? Porque eu acho que ia compor bem melhor a mesa com seis, com aquelas quatro, com os 4 pratos vermelhos, porque dá uma ligação. Mas achei bom também porque serve para eu utilizar no ano novo, como saladeira, pratinho para petisco, entendeu? E ela é um formato de uma guirlanda, então achei que vai dar para utilizar os dois. E quando eu não quiser utilizar ou, né, botar só para servir assim na mesa, eu posso usar como petisqueira, essas coisas assim. Então vai ter utilidade, né, para outras
épocas do ano. Então, gostei bastante por causa disso. E cada prato desse aqui saiu por R$ 20. R$19,98. Então, R$ 20, né? Eu comprei dois, né? Só para fazer o jogo também, quando eu faço mesinha aposta para só para mim, pro Anderson. Aí eu acabo utilizando só dois pratos. E ele é bem grande, esqueci os centímetros. Gente, o vizinho começou. É só eu falar com vocês que ele ligou a serra dele. Então vai ter barulho, porque é vida real, como eu falei para vocês. Aí, seguindo aqui a linha, né, da Tides, como eu falei para vocês que aqui são três Tides. Aí eu entrei na Tides ao lado da de Santini, aquela bem ao lado mesmo. Ah, peraí, antes de mostrar isso aqui. Lá também, gente, eu comprei que eu misturei os sacos. No caçula, eu comprei esse joguinho americano que eu até mostrei no Instagram, Rotina do Lar. Comprei esse joguinho americano. Minha filha também acabou comprando essa estampa, mas tem três estampas. Tem essa estampa aqui, que é a flor de papagaio com essas cerejinhas, com esses. Esqueci agora o nome, acabei de falar pra vocês, esqueci. Azedinho. E tenho a estampa do Papai Noel. Cada um tá sendo por R$ 5, tá? Quatro e alguns quebradinhos, então já arredondo logo, tá? Eu comprei esse sim, esse eu comprei 6 unidades. Porque eu queria fazer a mesa esse ano vermelha, com a estampa verde, né? Com o chá do verde. Então, eu comprei 6 unidades. Também saiu, acho que por R$ 30, porque 6 vezes 5, né? R$ 30. E aqui, já falei o preço para vocês do prato. Eu acho que acabou. Aí sim, deixa eu passar para Tides, do lado da de Santini, como eu havia falado para vocês. Encontrei esses bonequinhos de neve, gente. Vocês não vão acreditar o preço. Ele é um chaveirinho, sabe? Um chaveirinho? Não, aquele negócio de pregar no vidro. Mas eu vou utilizar ele como porta-guardanapo. Ou então, como eu comprei mais para minha filha, ela vai utilizar como acabamento de garrafa, né? Aquelas garrafas de vidro para botar água, para servir um suco, essas coisas assim, só para decorar. Tinha pinguim, tinha porquinho, tinha a Reninha. E tinha o Papai Noel. Só que em grande quantidade, só tinha esse, que eu acabei trazendo tudo, né? Que eu trouxe 10. E o Papai Noel também tinha 10. Os outros só tinha um de cada. E sabe o precinho, gente? Chuta aí. Vou deixar pra falar no final, tá? Porque eu quero ver vocês chutando. Eu só comprei dois, porque eu comprei mais na intenção de montar mesa posta do dia a dia, pra mim pôr antes mesmo tomar café. E o restante ficou tudo pra minha filha. E cadê? Esse daqui, essa daqui é a Tides do lado em frente, o amigão do outro lado, né, do túnel. Gente, olha que gracinha esse daqui, ó. Esse biscoitinho de gengibre, é isso, né? Ele não tem, para quem é antigo sabe que eu tenho dele em potinho, sabe dele que eu tenho em, tá até ali, ó. Deixa eu mostrar para vocês que é com pirulito. Mas eu não tinha, aí eu trouxe para fazer o teste, que aí sim eu vou utilizar para garrafa, para decorar a garrafa de suco, também a mesma coisa, olha. Então eu vou comprei para botar no prato, assim, não sei se quando eu voltar tiver mais, vou comprar ele para utilizar como porta-guardanapo, porque eu achei ele bem grande, então vai dar um volume bem bacana. Mas eu não comprei ele em muita quantidade, não. Tinha o quê? 6. Eu comprei só um para testar. Vou fazer o teste nessa mesinha de amanhã, de café da manhã, depois eu falo para vocês. E deixa eu revelar o preço para vocês, que eu acredito que vocês já escreveram. Gente, foi R$ 1 esse daqui e R$ 3 esse daqui. Vocês acreditam que essa coisinha fofa foi R$ 1? Gente, foi um super achado. Amei. E como eu falei, o Papai Noel também era assim, bem coloridinho. E os outros também tinha esse gorrinho bem coloridinho, gente, muito mimosinho, pelo que só tinha uma unidade, né? E esse aqui depois eu vou ver se quando eu voltar eu encontro, se eu encontrar eu falo lá no Instagram pra vocês. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dessas minhas comprinhas. E essa ficou a minha mesa de jantar, gente. Coloquei uma vela branca aqui. Não sei se até dezembro ela vai permanecer, porque eu tô com vontade de colocar as pinhas aqui dentro no lugar da vela. Mas por enquanto está assim. E aqui está a minha outra vela dourada. Coloquei dos dois lados. E a decoração dessa vez ficou nas cadeiras, gente. Coloquei gorrinho em cada cadeira, olha. E aí ficou assim. A gente, aproveitando que tô vendo que esse vídeo vai virar um vlog, então eu vou compartilhar logo com vocês a minha ceia, né? Primeira etapa da ceia que eu já comprei.
Então, para quem gosta aí de acompanhar esses vídeos de ceia, né, de comprinhas, vai se ligando já nos vlogs que acredito eu que hoje ainda eu vá ao mercado comprar minha segunda etapa. Essas daqui eu comprei porque eu passei, vi um precinho que eu achei bom e acabei trazendo. Mas aí nos próximos vlogs eu vou mostrando para vocês, inclusive se eu for hoje mesmo, aí eu mostro para vocês no próximo, tá bom? Então eu comprei esse frango aqui de assar, um frango inteiro de ervas finas, já vem no saco, assa fácil. E o quilo dele tava saindo, ó, por R$14,98, tá? E eu comprei, ó, a data dele tá aqui, data dia 8/11/2021. E paguei R$ 22,23, R$ 22,23. É um frango seara, assa fácil. E quantos quilos? Cadê? 1,5 kg, tá? 1,484 kg. Já fica aí a dica pra... Eu gosto de comprar porque o meu filho não come bacalhau, não come carne de pernil, nada disso. Então, eu tenho que fazer sempre uma outra opção para ele. Aqui, esse daqui, eu comprei docinhos, bombons, que eu tô querendo até ir no centro do meu bairro comprar forminhas, ou vermelha ou verde, para poder decorar a mesa, sabe? Pra dar um toquezinho assim mais bonito na mesa. Veio 40 bombonzinhos. Se eu não me engano, eu paguei R$ 50, gente, porque esse aqui foi minha primeira comprinha. Eu tinha ido rapidinho no shopping, aí eu peguei e comprei. Ele é da Cacau Noa. E eu achei linda essa embalagem, gente. É meia meia, vem 20 da do chocolate branco e 20 do chocolate meio amargo, porque meu filho só come chocolate branco e eu e Ana só comemos chocolate meio amargo. Mas tem outras opções lá. E comprei esse panetone aqui, panetone sabor de brigadeiro. Eu falei o preço desse, gente, eu não lembro se eu falei. É só por R$ 50, tá? Essa caixinha aqui. E esse daqui eu comprei na Chocolate Brasil Cacau. Agora esse, gente, o sabor dele é de brigadeiro, conforme eu falei. Deu pausa aqui no, na minha mente aqui. E deixa eu mostrar pra vocês aqui a caixinha. Eita, tá lacrado. Depois, no, na ceia, eu mostro pra vocês. Ele é aberto, mas ele é assim, ó. Parece bem gostoso. eu não sei se eu paguei 69 ou não sei se eu paguei 59. É um desses dois valores. Mas tem já no site deles, até que eles já me mandaram já o site deles especial de Natal. Tem muita coisa gostosa que eu tava comprando pra guardar, mas no final eu nunca guardava. Eu tava comendo. Então, dessa vez, eu nem quis abrir esse pra poder não me dar vontade de comer. Porque todos que eu vinha trazendo, eu acabava abrindo e comendo. Então, agora não vai ter mais desculpa. E botei nesse saco aqui da Cacau Noa, só porque pra você compartilhar aqui com vocês, que aí fica mais fácil. Olha, já comprei também os coquinhos. Eu já compro já sem a casca, porque aqui em casa todo mundo tem preguiça de pegar socador, pegar o próprio cortador de coquinho, né? Então, esse daqui é nozes, sem casca. A data de validade dele, ó, é dia 17 de janeiro de 2022. Tô falando isso, gente, porque teve uma lindona que um ano aí eu mostrei. Ela falou, Valéria, o prazo tá muito curto, vai vencer. Então, agora eu já tô até mostrando pra vocês poderem também se ligar nesse detalhe, que é sempre bom saber e uma avisa a outra, né? Esse coquinho aqui é nozes, paguei R$ 13,19. O quilo, gente, tava saindo por R$ 100, R$ 99,90. O peso dele deu 132. Então, 132? 132 quilos, tá? E vem bastante, olha. Não sei se vocês comem muito aqui em casa, é só um pouquinho, só pra beliscar mesmo. Então, não sei a quantidade que vai dando. Comprei também damasco. Cadê? A data de vencimento também é a mesma coisa, ó, 17 de janeiro de 2022. O quilo dele tá saindo por R$ 70. Eu gosto sempre de arredondar, sabe? É R$ 69,90, R$ 70, né? Então, sempre gosto de fazer logo o cálculo fechado logo. E eu paguei R$ 10,76. Todos esses coquinhos eu comprei na Casa Pedro. Só como entradinhas, né? Ou pra ficar petiscando até a hora da ceia, acho que vale a pena ter em casa. Ó, esse daqui, ó. Avelã. Nossa, avelã tá um pouquinho salgado, né, gente? Conte aqui o que vocês estão achando, hein? Avelã tá saindo, avelã sem casca, torrada, sem sal, tá? É 120, R$ 119,90. Eu paguei 24,90.
e 22 centavos. A data de validade também é a mesma coisa, dia 17 de janeiro de 2022, e todos eles foram colocados a data aqui, dia 19 de 11 de 2021. Olha só. Veio bastante, né? Achei que até que ele, apesar de ter sido mais caro, achei que veio bastante. E esse daqui é amêndoas, sem casca crua. A data de vencimento é a mesma coisa, 17 de janeiro de 2022. A data que eu comprei também é a data que eles colocaram aqui, dia 19 do 11. E o valor dele está sendo por 90, R$ 89,90. Paguei 18,88. E quantos quilos? Peso 210. Então foi isso, gente. Essas foram as minhas primeiras comprinhas. Deixa eu mostrar agora para vocês, já que eu já estou aqui com a mão na massa. E vou só colocar aquele arranjinho que eu mostrei para vocês da comprinha, e mostro para vocês logo a minha árvore. Mas deixa eu pausar rapidinho para fazer um lanche que antes chegou. Vamos fazer um lanchinho aqui, compartilho com vocês, que eu também sei que tem muita dona de casa que gosta. E mostro minha árvore para vocês para finalizar o vídeo, tá bom? Gente, não vou mostrar acesa, mas quando eu for colocar o presente em volta da árvore, que aqui em casa é a nossa tradição, me conte qual é a sua tradição aí de Natal. Aí eu mostro ela acesa para vocês. Que aqui em casa nós já estamos comprando a lembrancinha de cada um. Aí ficou assim, gente. Esse ano eu quis colocar bem alegre, conforme eu falei para vocês. Então eu coloquei as minhas bolas vermelha, verde, azul. Coloquei esse duendezinho com as perninhas, né, pra fora. Não comprei nenhum enfeite, não tem nenhum enfeite novo. Todos já são meus de aquisições antigas. A única coisa que eu comprei foi esses dois pendentezinhos que eu coloquei, que vocês já viram. Gente, é o meu passarinho também dando um oi pra vocês. Aqui fica sempre essa gambiarra que eu coloco por baixo, depois eu boto a, como é que se fala, ali, pra poder não aparecer. Porque esses fios aí, eu não sei como é que vocês, me contem depois, como é que vocês fazem pra esconder esses fios, gente. Porque os fios é muito difícil pra poder esconder, né? E coloquei desse lado de cá também, olha, a mesma coisa. E eu não coloquei aqui em cima porque eu achei que tampou a estrela, tampou o Papai Noel. Então eu deixei só esse laço mesmo. Mas eu adorei essa composição. Espero muito que vocês tenham gostado aí. E me conte qual é a cor da árvore desse ano de vocês. Se vocês compraram bola nova, se vocês compraram alguma coisa nova. A única coisa que eu comprei nova aqui na árvore foi esses galhozinhos aqui. Isso, gente, vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. Até lá. Para quem está chegando agora, não deixe de se inscrever, ativar o sininho, compartilhar com a amiga que também gosta desses vídeos de mesa pós, de conversa, de bate-papo de dona de casa. Amo vocês demais. Até o próximo vídeo. Tchau. Fui.